O lucro do Crédit Agricole cresceu mais de 1000% no segundo trimestre. O banco francês obteve um resultado líquido de 696 milhões de euros, face a um lucro de 56 milhões o ano passado, quando foi muito atingido pela crise na Grécia. O valor foi impulsionado pela venda do negócio helénico, que devido à crise estava a penalizar as contas da instituição. A receita total diminuiu 1% entre abril e junho deste ano para 4,39 mil milhões de euros.